Se ele se empolgar, não vai mais parar de falar. Mas me fala, ele com isso. Que vocês escutaram a falar, ela estava segura da última vez que a viram. Tem ideia de onde ela está? É possível se esconder em outros lugares na cidade, mas a maioria deles é território dos homens. Ah, não. Não se preocupa com os orques. Hã? Que custa os orques, né? Nossa relação é de cooperação. Relação de cooperação com os orques? Tecnicamente, é a obrigação de um aventureiro dominar eles. Quanto ao paradeiro da falha, na verdade, elas são as comunidades mais inferiores do local deles. Vamos ter se blefado. É difícil o Mordat. É que eu não estou muito habituado. A jogar a Mago. A minha cena é entrar na batalha, lutar mano a mano. Mas eu tenho uma espada, calma. Tenho uma espada. Posso também usar a minha espada. É uma espada. Claro que posso usar o que eu quiser, mas tipo, é uma espada tipo a build de Mago. De inteligência, escala com inteligência e destreza e força. Tudo que tem inteligência é de mago, praticamente. Tá bom. Batalha. Yeah.